Jesus acora. Boe de kodo diri nagoino. Boe modo tayo kanil doge e do tadau i bora pemegado. É do otada boi chode. Dia tre carneiro do gueibo. O modo trema tá. Não é da e bora bai porode. Maribu agureu. O modo cara tremo não é do tadau e bora bai porode. O modo tremo é do tadau e bora cudiado. Não dia tre não embora bai porodivo. O modo não carneiro doge é da bai porodiado. Não dia tre carneiro doge eibo. O outro emo carneiro doge tá. Não dia tre carneiro doge eibo. De ordo ar tago carneiro doge é quiede. Do quadril macomoda tago carneiro doge é o agai do quede. É do ar é macode. Codire é tu moda é codade, tu é da pide. O modo é tabude é da pide do quede. É tu moda é codade ergado. É do ar é dieto pemegare puduivo macode ergado. Dietre eivo, o tu moda é tododai. Carneiro doge é tu moducar e a boer egodade ergado. Ia macomoda é ogai, maré erego do modo é pide ergado. Erdo acare macode, do code erego do modo é pide. Jesus, macore non inadude, boe e viagai, maranão boe erdo acare caba de ba acoino. Nono, Jesus, macore e ipugede, acore. Boia de ocodo diri nagoi nota viagai. Ire nono não carneiro doge é da que jeu baiporo mugadure. Mare baiporo de carene nagoino. Meartorure iuge, ere nono carneiro doge e mugadure. Mare carneiro doge e carene nagoino. Marigudo iage taregodure, tuo boerego e codapide. Mare meartorure iuge, e via pagacare ei. Iwogureu aidre tu tuo tugrago boe de boepide. Aidure tu tuo boe vida. Ai dure tu tuo bue etageduto. Mari mire, ire nono bai poro remau mugadure. Mari bai poro di karegi nagoino. Bue etumodi ta edukeje, i mode ekodiwado tu godure di buede. Tja, itare godure ue iwo bue mugu pemegado. É mugu pemega modergado. Dieto pemegare carneiro dogeivo, o mode ia bue do tuido. Tuo tayo carneiro doge kinorudo. Barega pegare o gepid. Tja, iro modo nono non dieto pemegare carneiro dogeibu ro mugadure. Mare carneiro doge é o gede carregue mode imago boetai. E modo imago ro pegare o getai. E o boe do tinorudo boe pegare o pid. Non acure carneiro doge etevo, o tugare. Vi agora o modo care tu ieto pemegar o carneiro dogei. Acuie carega. Do codire recó do modo não barogo pegare o pide. O modo tugrará carneiro doge pide. Do quede não barogo pegare o modo tugrago e a carneirude. O modo não e a carneiro doge é do tal do pubide. Toro boe mareuca. Tchá, irore nono não dieto pemegare carneiro doge e uro mugadure. Mare carneiro doge carregue nagoino. Ieto pemega modo e boe doge irugado. Iogo acurireu de orduarei. Yorduar yogo acurireu de jamedo. Nono yorduar meatrure yuge irugado. Meatrure yuge, erduar e irugado. Ir irugado e vivo é mugato. Iaboe meatru moda e jamedo. Mare erago de careue. E modi kerago e jamedo. É mugu pemegau itaborugado. É via pagamoda e wadaru de irugado. Meatru moda yuge, e jamedo boe mugu moda puapo. Jeto pemegare eivo. O modo é mitato de. Ire irugado e vivo. Do quadri yogo acurireu meardo curire irugado. Do quadri o modo é ievodo do pugede. Ime e modo imago boe pegareu getai. Itai do tabo. É o ivido. Itai do modo é e modo imago. Itai do modo é ievodo do quede. Ievodo modo. Ainore pau curireu acore. Iroiago. Jesus, macore anha do quede. Não boi e merda e cara não pu merda e mogadura e puguede. Não Jesus bataru quede. Iage e gore. Ia bope o ário. Meture ao Jesus tada. Aura bai bai rugado. Tau ia paga modo cara de rugado. Mare iage e gore. Ia bope o ário. Meto modo toda do quede. Macoma do cara aino. Roma do cara aino. Ure jocubo cara aivô do puguede.
ya bope uari metreta dau roma daino roma dukare aino.